least you monkeys seem halfway decent. Hora de uma polêmica. Vamos, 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 eu vou transformá-la em minha escrava.
She gon' flirt in front of her nigga. Fago, you getting bigger. I remember when you was a little nigga. Dude, we're trying to be cool, baby. I ain't playing by your rules. Every time I'm with you, are you? そんなわけねえだろバーカ。いいぜ、じゃあちょっと本気で相手してやるよ。ごちゃごちゃずれたこと言ってんじゃねえよ。O pé faz assim, mãozinha pro ar, balança o pescoço pra lá e pra cá. Zigirigidum, zigirigidum. When we look into the Vai, Jimmy. Ô, Psycho, vem. Vai. Eu tô olhando pra você. Não, mano, vem, na mão. Olha pra minhas costas. Do que estavam falando? Ah, coisa de menina. Então, se der uma olhada aqui, vai ver que montei uma programação que mostra exatamente como trabalharemos juntos para a apresentação. Uma programação? É, tá colorido para que até você possa entender. Espera aí. Aqui diz que vamos trabalhar 3 horas por noite nas próximas 4 semanas. Eu achei que 4 horas por noite seria demais para o seu cérebrozinho. Meu cérebrozinho aguenta muita coisa, sabia? São os meus olhinhos que vão ter problema, porque eles vão ter que olhar pra você. É, eu falei. Na verdade, os olhos humanos são tecnicamente apenas receptores que captam imagens sem sentido que são decifradas pelo cérebro, o qual, no seu caso, vem a ser minúsculo. Por que tenta ser superior sempre? O que é? Você fica alegre me fazendo parecer burro? Quem disse que te acho burro? Talvez te ache até muito inteligente. Talvez eu... É, talvez o quê? Talvez até goste de você.
Talvez eu goste de você também. Ah, é mesmo? É. Talvez eu goste de você há o maior tempão, mas eu não percebia porque eu te odiava demais. Quer dizer que gosta de mim ou não? Quer dizer que gosta de mim ou não? Quero dizer que gosto. Eu quero dizer que gosto de você. Ótimo! Ótimo! Então somos namorado e namorada. Com uma condição. Qual? Eu vou ser o namorado.